A Ortosono está derrubando os preços dos seus colchões. Aproveite para garantir produtos de qualidade com super desconto. Compre seu novo colchão em até 18 vezes sem juros. Ortosono Uberaba. Aqui vendemos o que você precisa de verdade. Gráfica 3Pint. Referência na alta tecnologia e impressão de pequenos e grandes formatos. Sempre inovando para você sair na frente. Gráfica 3Pint. A primeira impressão é a que fica. É bom, bom dia, bom dia, bom dia, galera. Estamos novamente de volta agora com a reta final da categoria Feminino A. É isso aí. As meninas já estão em quadra. Aqui tem Marcela e Ludmilla contra Natália e Paula, que acabaram de jogar aqui. Jogo quentíssimo, tá fazendo só aqueles últimos ajustes no aquecimento. E é lógico, para comentar aqui com a gente, convidei ele, professor Davi. Boa tarde, Davi, tudo bom? Você veio passar um pouquinho de experiência aqui pra gente nos detalhes técnicos. Muito obrigado, é um prazer estar aqui com vocês. Vamos curtir essa final, gente. Que final eletrizante, viu? Olha lá quais são as meninas que estão na quadra. Caixeta, a Paula, Ludmilla Palmezano, Marcela Gábia. Essas são estrelas, viu? A Marcela, não sei se vocês sabem, é professora aqui também da Escolinha do Barã. A Caixeta já joga há muito tempo. Paula, então, nem se fala. E aí, falando de Ludmilla Palmezano, aí... Fecha. Esse quarteto dinâmico. É. Muito obrigado pelo convite. Estou com vocês. É isso aí. A visão na voz aqui também. Professora aqui do Praia Clube. Vai passar... Uma experiência incrível pra gente aqui, junto com atletas que já é conhecido aqui, né? O nível do jogo que apresentaram ontem foram incríveis e hoje não vai ser diferente. E é uma final da categoria Feminina A. Categoria Feminina A. Final. Aqui na quadra principal da Arena Unimed, Praia Clube. Com a transmissão de vocês, né? BitPlay, canal BitPlay. Obrigado, senhores, mais uma vez. Tamo juntos. É isso aí, vai nos últimos ajustes ali, Marcela com Ludmilla.
E já já vai dar o play ali. Já terminaram os últimos ajustes ali no aquecimento. Vai tirar no para o ímpar. Já tem comentário aqui. Nathalie Alves está com a gente aqui comentando. Afinal, top. E como diz o Davi, é mesmo atletas de muita qualidade aí. Tá preparadas para dar um show em quadra. E lembrando que a final é 2 sets curtos de 4 games. 3-3 vai para tie break. 1-1 e 7 vai super tie break. Isso, esse tipo de disputa é muito legal, né? Porque você tem, veja, você tem a disputa de um set, porque, e depois a disputa de um outro set. Ao contrário, quando é direto um set só de 6 games, é tudo muito rápido. Você não consegue, às vezes, fazer a leitura do jogo do adversário ou do adversário. Às vezes, quando você consegue fazer a leitura, já foram 3-4 games. Então, essa divisão de 2 sets, mesmo que seja de 4, ainda é melhor do que a gente acredita, né? Nós atletas, ainda é melhor do que fazer essa disputa em um set só. É isso aí, e é o que você falou, né? Na hora que chega ali no finalmente, que as atletas começam a aquecer, já tá no final do jogo, o psicológico também já vai começando a pesar, e aí o set é curto, né? 2 sets de 4, na virada as atletas já estão mais tranquilas, conseguem pensar um pouquinho mais, descansadinho ali de um set pro outro, consegue renovar a estratégia, né? Mas pensando um pouquinho no que você acabou de falar, como elas estão vindo de quartas, hoje jogaram quartas de final, jogaram semifinal e agora final, então elas já estão vindo de 2 jogos relativamente pesados, hein? Isso aí. É, o jogo anterior aqui ficou um pouco mais acelerado. Renatinha, que jogou aqui a semi, acelerou bastante. Smash também, uma pena que a Luana deu cãibra, mas conseguiu também fazer um jogo muito bom. E elas vêm de um jogo mais acelerado aqui, a Natália junto com a Paula. E o que, que a gente espera do outro lado, hein? Aqui, nessas meninas, as duas meninas que você falou, que é a Paula e a Natália, tem uma característica de ser bem mais atacante. Inclusive, ela joga do lado esquerdo, que é um lado mais ofensivo. Quem joga aqui do lado direito é a Paula, é um lado de mais construção de jogada, é um lado mais cadenciado. Não que a Paula também não ataque, hein? Não é isso. Mas aqui as características estão bem definidas pelas posições que elas estão jogando. Uma mais construção, defesa, e a outra muito mais ataque, que é a característica da Cacheta. É, do lado de lá, Marcelinha usa toda a experiência aí de professora também para tentar cadenciar a dupla. E a Ludmilla? A Ludmilla ainda não deu as caras, não conversamos com ela ainda não. Não, vale a pena conversar com ela, vale a pena convidá-la. E do lado de lá as características também, né? A Gábia, a Marcela Gábia joga, acredito que ela vai jogar lá do lado da direita. E a Palmezano do lado da esquerda, a construção. Vamos ver se elas vão manter essa formação.
É, vai dar uma pausinha técnica aqui, rapidinho, vai molhar as quadras e já já vai ter play aqui, a areia tá um pouquinho quente, então já já estaremos de volta aí, né, Davizão? Ué, sol do meio-dia, meu velho, sol a pino. Tem que molhar, senão as atletas queimam mesmo os pés, não tem jeito, a areia queima mesmo.
Vivo para a final da FP. Voltamos para o aquecimento aqui. Já molharam a quadra. Aí tá Paula e Cacheta, Lude e Marcela. Lude Palmezano, Marcela Gabriel. Estão no aquecimento ali para começar. Já tinham feito um pré-aquecimento, mas a areia estava muito quente. Sol do meio-dia. Vamos lá. Já, já. Final da Feminina A. Music. Praia Clube. E canal BeatPlay. Canal BeatPlay. Canal BeatPlay. Ludmila Palmezano, Marcela Gávea, Natália Cacheta. Paula, Paulinha, trouxe a família, as crianças, as três meninas para assistir mamãe jogar. É isso aí, gente. Beach tênis é isso, família. Depois nós vamos dar um zoom ali para vocês darem uma olhada na torcida. Aqui no canal Smash, eu vou mostrar aqui ao vivo aqui no canal Smash. Olha lá, ó, no Instagram. Tá vendo? Olha a quantidade de pessoas assistindo aqui ao vivo a final da categoria feminina A. E é assim, né? Cada um caçando um pedacinho da sombra. Sol do meio-dia. Sol do meio-dia. É isso aí, galera. Estamos de volta aqui. Agora já assim com a quadra molhadinha para as atletas conseguir jogar aí tranquilo, sem queimar os pés. Vai voltar ao aquecimento. Então, agora sim vai ter o play. Você já pode compartilhar com os amigos, compartilhar nos seus grupos de WhatsApp para poder encher essa transmissão aqui de engajamento, encher de comentário. E a gente vai estar interagindo com a galera aqui, certo? Eu já vou colocar nos meus grupos de WhatsApp, você coloca no seu aí. E no YouTube, para você acompanhar ao vivo, é o canal BeatPlay. No YouTube, com várias câmeras para você assistir de vários ângulos. Então venha, venha assistir essa final do Music aqui no Praia Clube Arena Unimed.
Isso aí, as atletas já estão dando fim ao aquecimento. Vai aquecer rapidinho para dar início ao jogo. Natália e Paula já vai dar aquela hidratada aí para essa final. Marcela e Ludmilla continuam aí no aquecimento. E por aqui no YouTube vai só aumentando o número de aparelhos conectados. Então, conecta mais um aí para você poder participar dessa transmissão que vai estar incrível agora. Como diz o Davi, vai estar eletrizante. Nossa atenção, jogadoras! Chamando para a quadra 8, final, feminino B, Marília Souza, Sara Mendes, Penha Felicidade, Raíssa Brasilino. Por aí toda a galera Maria, Sara, Kenny, Raíssa, acompanhando aí, 8, assistindo, está tão esperada a final. Todo mundo sentadinho aqui embaixo para poder participar e acompanhar. E vai dar início ao jogo, Marcelinha pro lado de lá, hein? Éder Moraes, Pedro Oliveira, João Sanches e Pedro Gregol. Éder, Pedro, João e Pedro, quadra 9, final, masculino B. Olha lá, Gabi no saque, combinando estratégia lá com a Lud. As meninas aqui se preparando para fazer a devolução do saque. Vamos ver como é que vai ser. Valendo lá, já começou. Vamos ver. É, e a Ludmilla canhota, hein? Jogo pesado. E foi. Começou o saque. Tá vendo acelerada? Linda bola. Não conseguiu devolver baixa, a bola subiu. Lud não perdoou. Vem pra baixar aí. Mexe bola no chão. É bela bola. Agora já sai com 15 a 0. Aumenta a confiança aí nesse golpe. Vamos lá, vai pro saque de novo, Gábia. Preparou, foi. Sacou no backhand. Defesa, mais defesa pra fora. E agora a Natália que vem com a pedrada aí do smash. É o tal. Subiu a bola, smash. É, não tem jeito. Pode subir. Nessa categoria, né? Categoria A. Quando você dá um vacilo de dar um lob e a bola flutua ou ela fica mais neutra, aí... Vamos lá. Gabi de novo. Continua agarrando o saque. Foi. Tô bem, sacou na 3. Trocou curtinha. Curtinha na cruzada. Essa bola não passa. Na pena. Nós chegamos a respirar fundo porque foi uma bola bonita, mas não passou. É. 15-30. Vamos lá para mais um saque, seu quarto saque desse game, a Marcela Gábia. Sacou bem, sacou na 5, que bela bola faz agora. É, 30 iguais. Que lindo saque da Gábia, parabéns. Foi um saque, uma pedrada na 5, hein? Não deu para devolver. É isso aí. Bola difícil, realmente. E é mérito, do da sacadora lá. É, ela sacando ali no da esquerda ali, com certeza o efeito sai a favor, né? Consegue puxar muito mais pro lado da 5. Saca bem, essa bola sobe. Subiu demais, Ludmilla. Agora 30-40. Chance de quebra já nesse primeiro game. Vamos lá, concentrou. Tocou na 3, subiu o lobby, vem de gancho. Olha, subiu o gancho de Marcela. Vai controlando. Subiu o lobby, backhand pra cima. Ficou no meio da quadra, Marcela. Não perdoa, põe pra baixo. Ainda
Linda troca de bola, né? Você viu que perfeição. E vai, curta e lobe, até sobrar uma bola que dá pra esmechar. É isso aí. E da visão, aqui no canal BeatPlay, 40 iguais é assim, ó. Subiu a temperatura no canal BeatPlay, é fogo no placar. Vamos lá então, fogo no placar. O quinto elemento agora. Nossa senhora, a fita ajudou, a rede ajudou, a fita de cima da rede, a borda superior da rede ajudou. Bola pegou, indefensável, não deu para devolver. Tira do cálculo que você já fez, né? Você já fez um pré-cálculo, vai cair aqui a bola, já botei a raquete, pegou na fita, saiu do lugar. Você vai bater, já era. É, o tempo de reação ali tem que ser muito além do normal para poder devolver uma bola dessa. Tem que ter muito reflexo. Vamos lá, dá virada de quadra então. Vai sacar pro lado de lá, acredito que seja a Paula, vai sacar em 0-1. Por aqui estamos acompanhando com vocês. Já tem a Cíntia Braga aqui, já são 50 aparelhos conectados. Um abraço, Cíntia, um abraço, Maria Fernanda também. E a Nathalie Alves está com a gente desde o início aí da transmissão. Vai comentando aí, galera. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, tá? Compartilha pra gente chegar a 1.600 inscritos. Essa é a nossa meta do dia hoje. Temos esse jogo e a final da A pra ter essa meta. Bora. É, bela curtinha de Natália. Agora colocou pra dormir no cantinho ali. Linda bola, né? Linda bola. Você vê que a Gabi teve o pensamento, o reflexo de achar que ia fora, deixou, mas mordeu a linha. Subiu essa bola, deu lobby no limite para cima de Marcela. Agora faz a bola. Excelente, Natália. Natália, você vê que ela esconde o golpe, né? Ela veio com um golpe, na última hora ela solta um lobby. E aí você tá na expectativa. Será que vem curta? Será que vem curta? E ela escondeu o lobby e deu lobby. Não deu para Gabi. Eu achei que ela ia curta nessa bola. Escondeu bem o golpe. Vamos lá, 30-0. Paulinha no saque. Bem, sacou baixinho, flutuou, veio pra pancada na cruzada. É, e essa não deu chance, hein? Já veio do 1-2 combination com ela mesma. Vai baixar essa bola e fazer 40-0. É, na hora, na devolução de saque, tem que caprichar. A gente sabe que é difícil. Mas é uma bola que um pouquinho mais de capricho. Mas tá difícil, né? Porque tem o sol e o vento hoje. É, tá baixando bem a bola ali. No saque de Paula. E aí, para fechar agora e deixar tudo igual, fazer 1-1. E a Paula, como é que ela fez? Ela mudou o tipo de saque. Dá uma pedrada, depois faz um giro, depois faz uma bola sem peso. E aí você não sabe como vai vir. Caprichou. Parabéns, Paula, pelo. Confirmou seu saque. 1-1, saque de Ludmilla agora. Vamos ver o que ela vai aprontar. Sacou bem, subiu essa bola, Marcela, na segunda. Vai controlando. Deixou passar direto, out bola. 15-0. Elas estão cadenciando bem o jogo, né? Isso é muito bom. Sacou bem, a devolução ficou alta. Vem acelerando a Natália, a primeira saiu, a segunda ficou na rede. Na frente do game aí, Ludmilla e Marcela, 30-0. Deu essa bola, vem lá de trás, a Paula conseguiu controlar no peixinho, a Marcela vem em cima dela, a Natália... Num gancho bomba pra fazer o primeiro ponto do game aí, garantir o 30-15. E vai colocando tensão e a galera toda aqui do ladinho tá assistindo. Essa final aqui que são dois sets curtos de 4 games, então ainda tem chão, hein? É, fica na rede, tentou ali aproveitar a segunda bola. Acabou ficando no meio do caminho.
E aí fica na rede agora 30 iguais. Combinaram aqui o saque. Vamos ver o que a Lude vai fazer. Reparou e foi. Um saque girado na 3, mas a bola não desceu. Ou seja, acabou saindo. É, out bola. Ela colocou muita pressão e o efeito não saiu esperado. Aí de novo, vamos lá. Foi. E vem trabalhando a curta na segunda. Natália tenta dar uma contra curta, essa bola fica na rede. Olha o que uma bola neutra faz. Ela não acelerou, não foi, só colocou uma neutra na 3. Complicou o jogo das meninas, que não conseguiram devolver. 40 iguais, mais uma vez. Subiu a temperatura no canal BitPlay, é fogo no placar. A Ludmilla no lobby, a Paula que... tentou buscar, que lobby calculado, hein? Que lobby lindo na 3, que coisa mais linda, que linda troca de bola, essas meninas estão com tudo, afinal não é à toa que é a final da categoria feminina A, aqui no Music, Praia Clube, transmissão ao vivo, canal BitPlay, no YouTube. É isso aí, galera, já vai lá no Instagram, já manda... aquele stories que tá lá, já manda pros coleguinhas poder entrar, assistir também. A meta hoje é 1.600. E agradecer aqui todos os nossos patrocinadores e apoiadores do canal também. Companhia da Malha, Jeremia Fest, Trackfield Uberaba, Arena João Menezes de Beach Tênis, Doutor Retro, Raízes Boutica, Genus Motel, 3 Pint, gráfica e editora, Ortossono na Santa Beatriz 540, Genus Motel, DDA Malharia e Silk Digital. Esse time que o canal BitPlay traz para os eventos, para fazer a diferença aí nas nossas transmissões e trazer o melhor conteúdo para você. 2-1, 2 games para Ludmilla e Marcela contra Natália e Paula. 2-1. E a Nath Cacheta vai para o saque. Vamos lá, vamos acompanhar aqui, já combinaram a jogada. Vamos ver o que a Nath vai e foi. Um saque na 2, muito bem. Uma curta cruzada, outra curta cruzada. E agora foi muito bem ali a Paula. Coração sai na boca, né? Conseguiu fazer aquele famoso coração peludo, né, que a gente fala. Curtinha extremamente calculada aí, bela bola. A bola passa, curtinha cruzada, tenta Ludmilla, essa bola não sai, 30-0. E agora no saque, pancada de Natália, essa bola bate na raquete de Marcela, não volta. 40-0, chance aí de confirmar o serviço, deixar tudo igual. Bom saque, Nath. Lude tentou o lobby, ficou curto, deu smash, colocou. Nossa senhora, que linda troca de bola. Foi pro lobby contra a Gábia voltou, acelerou no back, na mão da Paula que smashou, voltou. Curtas contra curtas, subiu! Essa daí... Que bola bonita, pegou na fita, na borda superior da rede. Aí, meu amigo, não dá. Complica bastante a situação agora. Elas estão ali discutindo, vendo o placar se está correto ou não. É 40-15. E foi. Que pedrada. Cacheta solta o braço. Uma mamonada no saque na 3. Não deu devolução.
É, muito bem sacado agora. Tá com bastante peso no braço, Natália. E por ela ser maior assim, demora um pouquinho pra aquecer, né? E ela já vem de um jogo seguido do outro, o braço tá a ponto de bala. Vai lá, Gabi aí, Lute combinando o saque, Gabi no saque. Tem Paula Orsi aqui com a gente também acompanhando. Um abraço, Paula. Muito obrigado pela audiência, hein? Trabalhou. Curtinho, curtinho no meio, subiu essa bola, avançou, na segunda vem de gancho, acelerada, essa bola volta, deu lobby, buscou lá de trás Ludmilla, deu defesa, essa bola não cai, Marcela na defesa mais uma, na terceira bola de ataque da dupla Ludmilla e Marcela fica na rede, e aí sai na frente do game agora a Natália e Paula, vai sacar. Se você bem viu, 0, a Lud teve uma intenção muito boa de colocar essa bola aqui, ó, bem no cantinho, no for da Paula, porque a Paula estava totalmente lá para a esquerda, mas não passou, mas não passou. Vai, Gábia. Vamos lá, Marcela, Gábia no saque. Mais uma vez, sacando em 0-15. Ficou bem, boa devolução. É, agora tá com... jogo muito ofensivo aqui pro lado de Natália e Paula. Tá conseguindo pressionar o lado de Ludmilla e Marcela, hein? E pressionou mesmo, você viu? A defesa foi fazer uma defesa em lobby. Infelizmente a bola saiu. Ou felizmente, depende da sua torcida. É, depende da torcida da galera aí. Depende da torcida. Nós aqui, comentando. É, nós aqui torcemos por um belo espetáculo que está acontecendo agora. É isso aí. Vai comentando aqui com a gente pra quem tá a torcida. Ou se a torcida é só pelo canal BitPlay mesmo, para ter aquele jogo pesado, pegado, excelente. Vambora. De gancho, belo gancho. Tentou rosquear agora a Paula na segunda bola de ataque. Pegou muito efeito na lateral. Exatamente, ela calculou umas 5 ali, né? E aí não caiu não, a bola passou reto. Passou direto, foi para fora. Uma pena, porque ela tava... Eu acredito que ela tava inteira nessa bola, hein? Mas com esse vento, é fácil a bola sair... do lugar de ideal da raquete. Você pensou ali na face ou na cabeça da raquete, aí um ventinho tira a bola do lugar ideal. E aí, infelizmente, acontece isso. A bola foi para fora. A Gábia ilude, combinando a estratégia pro saque. Sacar 30 iguais agora, hein? Vamos lá. Preparou, concentrou e... foi. Fica bem, tá forçando o saque na Natália. Natália tá sólida na defesa, conseguiu o contra-ataque. Estratégia muito boa. Natália, a Cacheta, né? A Nath Cacheta tá devolvendo muito bem na sacadora, que tá entrando e pegando uma bola muito curta. Aí ela tem que fazer um movimento para desacelerar essa bola. Mas, infelizmente, acontece da bola flutuar, que nem agora, e a Natália smasha. É, o vento tá a favor lá da Gábia também, que vem pra fazer essa bola curta, mas o vento acaba trazendo ela demais, não deixando aí um tempo pra ela poder voltar ao posicionamento. Essa curta chega muito rápido aqui, muito alta, conseguiu avançar bem a Natália. Foi. Olha, olha a coisa. De jogo. Fica pra fora agora. Ela jogou no for, mas aqui no fundo da Paula. E a Paulinha foi colocada dentro de quadra e infelizmente a bola saiu. É isso. Ou aí. Felizmente, depende da sua torcida. E agora 40 iguais no canal BitPlay. É, subiu a temperatura, fogo no placar. Vai, Gabi, concentrou e foi. Bom saque na 3, curtinha da Paula, curtinha da Gabi. Gabi jogou uma outra curtinha no backhand, pegou, subiu, cortou, smash, smash, vai Gabi, Natália, curtas cruzadas, que coisa mais linda, Paula dá um lobby caprichado, que lobby lindo, parabéns Paulinha, esse golpe foi bonito. É, e agora ficou sem perna ali no finalzinho, né, foi tanto rally de curta, e aí esse lobby já não tinha mais perninha aí. Não chegou. Com certeza essa bola passa direto. É, e o Nick aqui tá comentando com a gente aqui. Nick Simeone. As alunas dele dando um show aqui. São 3 alunas, o Prof. Pira. É isso mesmo. E a Cíntia Braga aqui comentando um jogo equilibrado. Cíntia que tá lá de Uberaba.
junto com a gente. Um beijo aí pra você, Cintia. Um abraço. Um abraço pro Brenin também. É, já somos 60 aparelhos conectados. E vai aumentando. Vai comentando aí, gente. Comenta aqui com a gente. Também compartilha. Porque já já estaremos chegando aí a 1.600 inscritos. 1.600 inscritos. É o que a gente espera chegar hoje aqui nessas transmissões, beleza? Só pegar o celular aí do tio, da tia, do pai, da mãe, do irmão e entrar lá. Canal BeatPlay, só seguir, colocar para assistir aí e curtir o melhor conteúdo do Beat Tênis. E agora na acelerada, com essa bola no meio, abre o game agora pro lado de Ludmilla e Paulo, que faz 0-15. Foi Paulinha pro saque, sacou bem, a devolução da Paula foi excelente, caiu na mão da Gabi, que foi esmechar, e a bola espirrou. Eu acho que é essa situação do vento. É, o vento tira muita noção da bola ali, acaba carregando um pouquinho, tá ventando bastante. Parece, mas o vento tá muito forte. Olha o que acaba de acontecer. Deixa passar direto essa bola. Ludmilla muito esperta no lance. E agora saca em 15-30. Do lado de Paulo ali. Tá ventando muito. A chance dessa bola sair é grande. Por aqui as coisas tá voando aqui. Com a curtinha, subiu o lobby, vem no gancho, na segunda tentou abaixar essa bola, não saiu nada, e agora 15-40, chance de deixar tudo igual, é agora. Vai Paulinha pro saque, foi, saco na 2, na mão da Gábia, Gábia colocou uma bola neutra, e a Nath Cacheta foi dar o lobby, bola pra fora. É, agora com aquele rally que deu ali de curtinho, acabou dando uma fadigada aí na perna das meninas, hein? Cansa. Ainda mais na final, você já tá moído. É, e agora vai dar início ao tiebreak. 3-3. Tiebreak aqui na quadra central. Lud no saque. É. Olha que bola caprichada. Lud canhota, a bola caiu na mão dela e ela colocou essa bola na paralela. Colocou no back da Natália. Um lobby chutadinho ali, né? Um meio lobby. Foi bonito. Chutadinho, bela bola. Bela bola, 1-0 no tie break. Esse de Natália agora pra fazer 1-1, deixar tudo igual. Que pedrada da Natália, que pedrada. Nath Cacheta mandando bem, mandou a mão, soltou o foguete, vai, de novo. É, bela devolução de Marcelo agora, um saque pesado na que curtinha, vem a Ludmilla. Curtinha, a Lud faz uma curtinha impressionante, parabéns. É uma bela bola agora da virada de saque. Vai sacar. Marcela lá. É, a bola subiu. Cara, essa bola volta. Na segunda, colocou para baixo. Agora faz um pontinho. 3-2.
essa bola, vem na curtinha, trocou curtinha de novo, subiu, vem pro corte, deu lobby, só colocou a Natália na segunda pancada pra colocar pra baixo. Subiu bola, subiu bola. Ah, Natália, Nath Cacheta, perdoa nem, smash bola no chão. Linda troca de bolas. Lindas trocas de bola, defesa, ataque, ataque, defesa e, felizmente, a bola, ou felizmente. Vamos lá, Paula no saque, preparou, concentrou e foi. Sacou na Gábia, que subiu a bola, Nath Cacheta não perdoa. É, e agora pra fazer 5-2 nesse tie-break, hein? É, 2-5. Continuando o jogo ali, a curtinha fica na rede, fica na rede. E agora 2-6, temos o primeiro set point da partida. É agora, hein? Ponto decisivo do game, do jogo, do tie break. Coloca a curtinha, curtinha na cruzada, vem na paralela e a bola não cai, agora caiu. É, agora caiu. Final de primeiro set. Quem leva é Natália, junto com a Paula. É, e se você tá acompanhando aí, ó, deixa eu ver aqui. Angélica Vieira, é lá de Uberaba também. Show de transmissão, obrigado, Angélica. Abraço para você. Obrigado por você estar acompanhando aqui com a gente. Certo? Tá também aqui, já falei, da Cintia Braga, Nicolas Simeone, Paula Orsi, Maria Fernanda. É, e também a Nathalie Alves. Vou correr aqui no WhatsApp que tem gente aqui também. O João Francisco também está com a gente na transmissão. Mandar um abraço pro pessoal lá do Jockey Club também, mandando aqui nos grupos. Muito obrigado pela audiência. É, e já já teremos segundo set já rolando aí vocês, certo? E agora é o seguinte, se você quer andar com estilo, você vai lá na Companhia da Malha. Lá tem os melhores tecidos, melhores marcas renomadas para você comprar sua roupa e sair no estilo, beleza? No Jeremia Fest, o melhor shopping de Uberaba e região. Ele vai entregar aí na sua casa, no seu evento, para fazer, com certeza, tudo ficar melhor. Na Trackfield Uberaba, tem os melhores tecidos fitness, masculino, feminino, infantil. Você vai encontrar aí tudo para o seu esporte lá na Trackfield. E na Arena de Beach Tennis do João Menezes, tem também as melhores quadras de Uberaba e região para você fazer o seu playzinho. Na semana, no final de semana, lá tem clubinho,
Lá tem a quinta A, a sexta A, que você vai engajando com o pessoal aí, vai participando de todos os encontros que acontecem lá. Doutor Retrô, o rei das raquetes personalizadas. Se você quer fazer aquela raquete literalmente com a sua cara, Doutor Retrô faz. Você vai lá, ele vai personalizar a raquete, ele vai mandar para todo o Brasil, você manda a raquetinha, ele faz e te manda de volta. É isso aí, esse time vem forte com a gente, já já eu falo os demais e vamos acompanhando aqui, início de segundo set. Já começa com Ace, Ace, Ace de Natália fazendo 15 a 0. Uma pancada, deixa essa bola passar direto, que beleza, Davi. Lindo saque, uma pancada na 2 na mão da Lud, que tentou segurar, mas a bola espirrou e saiu aqui pro fundo. Vamos de novo. Vai, Nati! Belo saque de Natália, hein? Belo saque, só pra quem tá assistindo aí, percebeu que o Toz saiu um pouco adiantado, ela correu atrás e consertou a bola na raquete. Ela de novo, Nath, preparou, foi. Que pedrada. Lud Palmezano também não perdoa. A bola subiu, smash na 5. É isso aí. A cruzada da Paula. A bola foi pro for, mas não conseguiu pegar. A bola caiu aqui pertinho da coruja. Quarenta, 15. Natália no saque, tem a chance de fechar e sair na frente. Vamos ver. Muito bem. Outbola, outbola. Final de primeiro game. Vai dar virada de quadra. E você percebeu que ela girou a bola. Ela tirou. Ela não foi para aquela pancada. Ela girou a bola caiu no for. A Gabi que devolveu e depois a bola voltou um pouquinho mais alta. A Gabi foi pro smash e pôs a bola para fora. Então, finaliza o primeiro game. Primeiro game, Natália, Nath Cacheta e Paula. E primeiro set também para Nath Cacheta e Paula. Então estamos agora, elas já voltaram para a quadra, as meninas estão se preparando para voltar, terminar a hidratação e está voltando. Lud, Gábia, e já está em quadra a Cacheta e a Paula. É isso aí, vem a sacar do lado de cá, vamos ver se elas vão trocar o saque ou vai manter. É, continua, quem saca do lado de cá é a canhota Ludmilla. Ficou bem, sacou rosqueado, mas essa bola não passa. 0-15. Curtinha, sobrou, ela não perdoa, hein? É, aquilo que eu te falei, subiu bola, smash bola no chão. Boa tarde, Nath não perdoa. Vamos lá, vem. Pra mais um saque aí, vamos ver. Sacou lobby, essa bola sobrou na frente, mas Marcela veio querendo muito esse ponto. Essa bola passa direto para fora. Agora é 0-40, hein? Saque lobby de novo. Tentou devolver retinho. É, com esse vento vai complicando esse saque lobby aí. 15-40. Bateu, essa bola voltou, tentou o gancho ali, ficou na dúvida se essa bola ia fora ou não. Fecha aí o segundo game.
e faz 2-0. E agora o gancho de Natália ali, ficou na rede. Não entrou, né? Não entrou. Vamos lá, Paula no saque, preparou, foi. Lindo saque, uma bola girada, passou pelo back da Marcela Gábia e caiu aqui no finalzinho na linha. É uma bela bola. Que saque bonito, né? Tá sacando com muito efeito desde o início do jogo aí. A Paula conseguindo fazer um saque bem baixinho. Esse passou um pouco alto. Acabou tirando a Marcela ali da base. E vem com esse saque. Agora baixíssimo aí. Saque a sem... Paula. Saque sem peso, você viu? O saque vem girado e sem peso. E você esperando uma pancada. Morre na raquete. Aconteceu. Aqui. No canal Beach Play. Paulinho foi pro saque. Foi. Ficou na rede. Ficou na rede. Ficou na rede. Vamos lá, 30 iguais, Paulinha no saque, na 3, flutuou, veio de gancho, ela que tava só na pedrada, agora decidiu só colocar a bolinha, acabou ficando na rede, e agora é 30-40. É, ficou uma rede mais uma, e segue um pontinho aí pro lado de Marcela e Ludmilla, que faz 1-2 neste segundo set. Você viu a importância de estar bem cadenciado, de concentrar no saque, né? Tava com a vantagem no saque. Errou, ficou 30-30. E agora, no finalzinho, 40-40, né? Que tava, não era isso? Infelizmente, me sacou na rede. É, gente, mas também não é fácil. Vamos pensar que nós estamos aqui. Elas estão lá lutando contra vento e sol. Está a pino. É isso aí. A quadra ali, hein? Deve estar queimando os pezinhos. Certeza. É exatamente ao meio-dia e 49. Estamos quase na reta final, mas ainda o canal BeatPlay torce pelo super tiebreak. Vamos ver o que que acontece aí nesses próximos. Continuando aqui com nossos patrocinadores, se você quer andar perfumado, bem vestido e, lógico, com todo o material de qualidade, você vai fazer parte do Grupo Raízes. São várias lojas, tanto nas peças íntimas, na roupa fitness feminino e também na perfumaria e maquiagem. Você vai falar com a Raízes Botica, faz parte desse grupo, vale a pena você conferir lá. Lá na cidade de Uberaba são 5 lojas aí. Lojas de marcas renomadas para você conseguir andar aí no estilo, certo? No Genus Motel, para você curtir aquele feriado ou aquele finzinho de noite, para dar uma chegadinha com seu parceiro e relaxar numa hidromassagem, você vai lá no Genus Motel com as melhores suítes climatizadas e bem higienizadas para você. Voltamos aqui no quarto game do segundo set. Marcelinha no saque. De lobby, salvou do lado de lá. É, e agora bem batido ali, hein? Com todo o seu tamanho, Paulinha pôs pra baixo. É uma gigante essa Paulinha, viu? Joga muito. Vou te falar, viu? Essa final tá digna de parabéns. As meninas estão superando o vento, superando o sol e dando um show em quadra aqui no canal Beach Play. Gabi se concentra, concentrou e foi.
Bem, defesa, calma. E agora bateu o raquete e enganou os adversários, hein? Que golpe bonito. Gabi não ficou sem, ficou sem saber qual das duas ia tocar na bola. É, 0-30. Tá saindo na frente aí do game novamente. Natália e Paulo. Subiu o lobby, buscou de gancho, deu contra lobby. Na pancada, deu defesa na segunda. Que linda bola na cruzada! Smash, pancada no finalzinho da quadra. Que beleza, hein? Linda bola. Caiu na mão da Lud, que caprichou uma bola ali. Indefensável. Elas estão lá discutindo alguma coisa, talvez seja placar. E aqui tá 30-15. É isso aí. Ah, realmente é sobre placar. 15-30, confirmado. Vambora. Gabi no saque. 15. Natália e Paula na defesa. 30. Colocou essa bola na curta, na paralela. Com trocou curta curtinha contra curta, e a bola não cai. 3. Subiu. É, vai acompanhando ali até o finalzinho a Paula para comemorar e vibrar. E agora 15-40, chance de chegar na reta final aí. Fazer 3-1, hein? 15-40, Gabi, a Marcela Gabi no saque. Para analisar aqui, se essa bola cai pro lado de lá e faz 3-1, depois vai vir com a pedrada do saque de Natália aí na sequência. Vai com confiança, né? Aí aumenta a confiança delas. Deu lobby de gancho, a bola não cai. Sobrou pra ela, vem pôr pra baixo. Deu defesa, na segunda buscou. Olha o rally, deu lobby. No smash, Marcela vem controlando, vai ficando importante o ponto. Essa bola não cai. Olha só o que elas fazem. Essa Meu bola Deus. Não vai cair, vem de gancho na pontinha da raquete. É, tem jogo, tem jogo. Não acredito! Bola fora agora. E rally da visão. Meu Deus, que rallyzão mais bonito. E troca de bola, e troca de smash de cá, smash de lá. Defesa daqui, defesa dali. Na bola colocada. Excesso de capricho, bola pra fora. Acha, coração. É isso aí, agora vai sacar em 3-1. Pro lado de cá, Natália e Paula tem a vantagem do saque. Vamos ver o que ela apronta aí. Tá sacando pro jogo. Com essa bola acelerada. A curtinha do lobby pra baixar essa bola, deu defesa. Lobby de novo. Essa bola não passa, tá querendo o jogo as duas, hein? Foi as duas pro meio atacar. Tá querendo ir pro jogo. A pancada de saque mais, vai na rede, 15 iguais. Controlando, subiu essa bola, deu defesa alta, sobrou na frente para baixar essa bola, Ludmilla no cantinho. Não perdoou, desceu a mamona e bola na paralela, lindo smash, Ludmilla. Vamos lá, vai combinando ali, o que fazer, 15-30. Defesa, subiu essa bola, tentou buscar ali no limite. É, deu uma buscada ali a Gabi, Paula, né? Gabi, Paula. Essa troca de bola foi difícil, viu? Nossa, que bola difícil. Fica na rede agora a Natália e tem a chance do break point. Agora tem a chance aí do break point.
Ace agora de Natália para deixar tudo igual e trazer o primeiro match point da partida. 40 iguais, subiu a temperatura no canal BitPlay, é fogo no placar. Esse placar aí, ela teve um pouquinho mais de confiança, né? 3-1, pode arriscar um pouco mais, você teria aí um outro game, mas não é bom brincar, porque são só 4 games para fechar o set. É, não tá podendo brincar agora não, porque Marcela e Ludmilla com certeza não vai vender fácil essa partida não, hein? Não mesmo, olha lá, curtinha, olha lá, olha lá. Curtinha de novo, subiu essa bola, só rosqueou, trouxe pro back, essa bola não cai, na segunda ela caiu! E temos as grandes campeãs do The Music Beat. Esse torneio que vem trazendo atletas de altíssimo nível. E agora não foi diferente. Um jogão aqui na quadra central. É. Parabéns, meninas. Vocês estão de parabéns. Parabéns, Paula. Parabéns, Nath Cacheta. Vocês brilharam no Music Beat. Categoria feminina A. É isso aí. Foi um jogão agora na quadra central. E agora aí o Robertinho vai lá fazer entrevistas com as atletas. Vamos estar acompanhando aí. É isso aí, estamos aqui com as grandes campeãs do The Music Beat, parabéns, foi um show. E que mão pesada você tem, hein? Que é isso? Cada pancada uma atrás da outra e foi ganhando confiança, né, durante o jogo? Sim, o vôlei também me ajudou bastante, né, desde sempre, desde pequena jogando, e aí eu acabo tendo uma facilidade maior aí no smash. E no começo do jogo a gente começa daquele jeito, dando uma segurada e depois vai vendo que tem espaço e vai soltando a mão. É isso aí, do seu lado eu vi as menininhas assistindo ali, tava acompanhando o jogo. Vamos olhar pra câmera aqui só pra gente ficar de frente. As filhinhas acompanhando, deu aquela emoção a mais, deu aquela vontade de ganhar. E vou te falar, o tanto que você jogou, muita mão, as curtinhas. É, hoje você conseguiu fazer um suporte aí excelente, com certeza a dupla de vocês é de parabéns. Obrigada, eu agradeço primeiramente a Deus, a Nath, por ter topado essa parceria aí em cima da hora. E também ao meu treinador, Rafa Bueno, meu coach. É um trabalho duro. Jogar ao lado da Nath, a gente só precisa devolver bolinha, porque ela entra matando. Então a minha função é segurar o jogo para ela, tentar desacelerar para que a bola sobe e ela mata e a gente saia favoritas aí. É, aí ficou fácil então, com a Natália aí descendo as bolas, um saque pancada, já dizia ali meu parceiro Davi que comentou ali com a gente, a torcida lá no Instagram também. Então deixo aqui meus muito parabéns para vocês, conseguiram dar um show em quadra, não menos do que o esperado, aliás, muito mais do que o esperado, parabéns, viu? Obrigada, valeu demais, a gente se vê nas próximas. Agradecer também pela transmissão aí, possibilitando quem não pôde estar aqui conosco assistir essa grande final. É isso aí, valeu. Mais algum recado? Pessoal, siga o canal Beat. Vamos! É isso aí, valeu!